Feiras e Negócios, um oferecimento Acrimet, a criatividade a serviço da organização. Sun Comfort Colchões, seu corpo merece. Expo Center Norte, o mais versátil e completo centro de exposições e convenções da América Latina. E P3 Image, tecnologia em gestão documental. Olha, eu tenho certeza que os principais acionistas dessa marca maravilhosa, Bombril, devem estar muito felizes com esse trabalho desse moço aqui, que eu acompanho já há alguns anos, o Marcos Scaldelai, hoje presidente da Bombril. 15% toda hora de crescimento é uma coisa para... não é um negócio para qualquer um, né? É, a Bombril realmente, nesses últimos anos, vem crescendo acima de dois dígitos, numa média de 15%, e já vem construindo uma maneira diferente de chegar no mercado, com uma estratégia de comunicação, de valorização da mulher, uma relação com os clientes de muita proximidade, muito respeito. A gente deixou de ser aquela empresa do passado, com problemas e sendo enxergado pelo mercado como uma empresa de oportunidade de esponja de aço e detergente líquido. Hoje nós temos uma estratégia muito bem declarada, não só pelo crescimento, mas uma imposição de alguns processos de trabalho na relação ganha-ganha com os clientes. Então isso gerou uma grande credibilidade, uma mudança mesmo de posicionamento da empresa perante todo o setor de limpeza. E a gente hoje busca nicho de mercado. Através da nossa universidade, Casa Bombril, a gente descobre grandes oportunidades. Estamos lançando aqui o Limpa Ferros, tá? Então, ferro lá que aparece aqueles pretinhos, né, que pode sujar a camisa, é um produtinho que a gente coloca e não deixa isso acontecer. É um desembaçador de espelho e vidro, então você pode tomar banho hoje tranquilo quando você sai do box, o espelho... dá para se enxergar. Dá para se enxergar. E além de outras linhas, a linha para casa, que tem rolinho para tirar pelo de roupa escura, luvas, ou seja, a pleno vapor e trazendo itens mesmo para agregar dentro do portfólio com valor agregado. Eu volto a dizer, né? Eu acho que os acionistas estão muito felizes com esse moço aqui, porque o que ele faz é sensacional. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado. Que a gente está sempre à tua disposição. Eu vou falar com o Carlinhos lá, que é meu amigo de muitos anos. Obrigado, viu? Muito obrigado. Continuamos, até já. A Acrimet, uma empresa 100% brasileira, líder na América Latina e no Brasil. Há mais de 40 anos, produzindo artigos com alto padrão de qualidade e funcionalidade. De seu moderno parque industrial, saem os melhores produtos de organização de escritório e artigos escolares. Com centro logístico moderno e estrategicamente localizado, atende sempre de forma ágil, garantindo a satisfação de todos seus clientes. Uma empresa moderna, de olho no futuro, investindo no meio ambiente e apoio ao esporte. Acrimet, a criatividade a serviço da organização. Qualidade, conforto e inovação retratam a trajetória de sucesso da Sun Comfort Colchões, a primeira empresa do setor certificada pelo sistema do Inmetro em seus colchões de espumas e mola. Qualidade de vida, bem-estar e inovação se resume em uma só frase: Sun Comfort Colchões. Seu corpo merece. Qualidade testada e aprovada. Mais um produto do grupo Sanco Espumas, líder em qualidade. Como é a gestão documental da sua empresa? Como são gerenciados os documentos essenciais do seu negócio? A P3 Image oferece ao mercado o melhor em gestão documental. Com a mais alta tecnologia de digitalização, data centers próprios e 16 mil metros quadrados de galpões, estamos prontos em nossas filiais de São Paulo, Itupeva e Rio de Janeiro para gerenciar e armazenar seus arquivos físicos e digitais. Acesse nosso site e conheça mais. P3 Image, tecnologia em gestão documental. É na cidade de São Paulo, considerada a capital dos eventos, que se encontra o Expo Center Norte. Com uma superestrutura de serviços comparada aos maiores centros do mundo, o Expo Center Norte pode realizar simultaneamente até 5 feiras e 23 eventos em seus 98 mil metros quadrados de instalações totalmente climatizados. Expo Center Norte, o mais versátil e completo da América Latina. A melhor opção para todos os tipos e tamanhos de eventos.